Olha, pode empurrar senão tem uma mulher lá no janela que machucou a coluna por causa desse trem. Mãe. Tá. Aqui, me dá um Rafael pra mim, faz um favor. Rafael Martins, põe na tela aqui que é o menino lindo. Uma árvore de grande porte caiu no bairro Grajaú, região oeste aqui de BH. A fiação da rua e parte da sacada de um prédio foram atingidas pela queda. Rafael Martins, é com você, meu amigo. Boa tarde. Olá, Stanley. Muito boa tarde para você. Boa tarde a todos. Mais precisamente na rua Pilar, esquina com rua Santa Cruz, aqui no bairro Grajaú, na região oeste de Belo Horizonte. Você pode observar aqui, olha, vou mostrar aqui, Porto. A rua, o quarteirão todo já foi isolado, já está isolado. Bombeiros estão presentes aqui, funcionários da companhia, da concessionária de energia elétrica também já estão aqui por conta dessa árvore que caiu, Stanley. E já há aproximadamente 12 horas, 12 horas que esse trabalho está sendo feito aqui. É um trabalho complicado. Nós vamos nos aproximar, vamos descer aqui, olha. Vamos descer pela rua Pilar. E é o que você disse, viu, Stanley? Olha, são muitas viaturas, tá vendo? Olha, muitas viaturas aqui dos bombeiros. E é o que você disse. Essa rua, essa árvore atravessou toda a rua, né? Está fechada aqui. A fiação também acabou ficando comprometida. E a sacada de um prédio que nós vamos mostrar agora. Olha ali, a altura do número 242, tá vendo? A árvore, ela caiu e ficou praticamente escorada, né? Na lateral, na parte da frente desse prédio. Vamos descer mais aqui, Anderson Porto. Vamos descer mais aqui, olha. O quarteirão está todo isolado, né? A gente já observa ali o trabalho dos bombeiros. Estão avaliando a melhor forma de fazer o corte dessa árvore, porque também não dá para fazer qualquer tipo de corte, porque realmente ainda está perigoso aqui no local. Né? Eles estão avaliando ali, olha, a fiação toda, né? Acabou comprometida, a árvore... Ela desceu sobre a fiação da rua Pilar. Deixa eu tentar falar aqui com alguns moradores. Nós estamos ao vivo aqui. Boa tarde. Boa tarde. O senhor mora por aqui? Meu apartamento está arrebentado. Ah, o que está arrebentado é o apartamento do senhor. Qual que é o nome do senhor? Edson Pessoa. Como é que foi isso aqui, Edson? Às 9h30 ontem, sem ventania, sem nada, a árvore correu o que você está vendo aí. Imagino que deve ter sido um susto muito grande. E eu com três, minha família em reunião lá em casa, três netos pertinho ali, dois cortaram a cabeça um pouquinho, com a quebra do estilhaço, né? Estilhaço de vidros, o vidro quebrou. Então, mas graças a Deus está tudo sob controle. E desde então vocês estão aqui sem energia elétrica? Sem nada, né? Sem nada. Sem nada. Nada. O corpo bombeiro chegou, ficou aguardando a CEMIG. Depois a CEMIG chegou, ficou aguardando o corpo bombeiro. Então, e agora estão aguardando um engenheiro, não sei de quê, para verificar a forma de cortar aqui, porque está complicado para eles. Vocês não estão sabendo. Obrigado pela entrevista. Não. Vamos aproximar aqui da raiz dessa árvore. Olha, Stanley, veja você, que é uma raiz, a gente não é entendido no assunto, mas é uma raiz bem rasa, né? Parece que o terreno está muito molhado. Veja você, né? Um barro, tá bem úmido aqui, né? Bem amolecido esse barro, provavelmente pode ter sido o que facilitou a queda dessa árvore, né? Justamente, inclusive a preocupação nossa é essa também, que está também em idêntica situação que essa também, já subindo assim o piso. Essas árvores são muito antigas, pessoas que moram aqui há mais de 40 anos, dizem que tem mais de 20 anos essas duas árvores aqui. Tá aqui, olha, então é essa a denúncia. Temos uma árvore parecida com essa que caiu, Stanley. Tá aqui, olha, tá vendo? Terreno que tá bem amolecido. O sargento tá por aí, gente? Deixa eu tentar pegar uma palavra aqui dos bombeiros, nós estamos ao vivo. Alguém poderia falar com a gente, pessoal? O sargento tá lá dentro do prédio, Stanley. Eu vou chamar ele lá, porque nós estamos ao vivo aqui. E a gente não combinou essa entrevista, eu vou pedir para chamá-lo lá. Ele está dentro do prédio fazendo essa avaliação, né? Porque observe bem, né? A árvore, ela atravessou toda a rua Pilar. Ela ainda está apoiada aqui sobre a fiação elétrica, né? Parte da varanda ali desse prédio 242, número 242. Ao lado também tem uma escola de inglês, né? Ao lado aqui do prédio, então... Há um transtorno, né, para os moradores, mas felizmente nenhum registro
de feridos, né? Apenas feridos leves, né? O caso dos netos do senhor que tiveram justamente problema com estilhaço do vidro. Né? Justamente, isso mesmo. A preocupação agora é justamente com essa árvore daí, né? Que eu, desde março do ano passado, eu pedi à prefeitura para verificar essa árvore daqui e até hoje nenhuma posição foi tomada. Reclamei umas 10 vezes também e a posição foi tomada pela prefeitura. Mas impressiona, né, Stanley? Olha, essa imagem aqui, ela impressiona todos nós. Nós estamos ao vivo falando aqui do bairro Grajaú, na região oeste de Belo Horizonte, né, onde houve a queda dessa árvore e, segundo moradores, a queda que aconteceu às 9h30 da noite passada, ou seja, mais de 12 horas, né, desse trabalho que está sendo realizado tanto pela CEMIG quanto pelos bombeiros aqui no local. Ó, daqui a pouquinho, se a gente conseguir falar com o sargento, a gente retorna aqui, Stanley. Agora eu queria chamar a atenção, né, a chamar...